Tem gente que pensa que vai acabar com você fácil, mas não vai acabar não. Pode mandar praga, Deus transforma em bênção. Pode mandar o que for, que o seu Deus derruba. Esteja de pé no dia bom e no dia mau, na situação fácil, na situação difícil. Você está numa guerra, mas você está lutando. O justo passa por muitas coisas, mas não se preocupe, que Deus te livra de todas. Você sabe tudo que você já passou. Não entrega fácil não. Deus está vendo você sozinho lutando, acordando cedo, dormindo tarde, correndo para um lado, correndo para o outro, recebendo um não daqui, uma decepção de lá. Fica